E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Hungry Shark Evolution. Olha isso aí rapaziada, 10 de nível e 99%. Nós vamos buscar galera o nível máximo aqui do papaizão pra poder ver se a gente consegue comprar essa criatura aqui, o senhor Bocarra, malandro. Vambora galera, vambora fazer a gameplayzinha aqui rapidona aqui. Eu conto muito com o apoio de vocês aí, ó, se inscreve no canal, beleza? Brota aquele sininho e compartilha, rapaziada. Compartilha o vídeo com amigos de vocês, porque o vídeo de hoje tá topzera demais. Conto muito mesmo com o apoio de geral. Vambora, rapaziada. Vai entrar no mapa aí já já. Meu recorde pessoal é 36 milhões, galera. Eu não consigo nem chegar perto disso, cara. Mas vamos lá, vamos lá. Vamos lá que a cobra vai fumar aqui, malandro. A cobra vai fumar. Ih, malandro, aí sim. Pega geral, pega geral. Caraca, mais um tubarão que a gente vai desbloquear aqui. Aí sim, cara. Aí é carne de pescoço, beleza? Eu comecei a aprender a jogar com esse tubarão aqui. Achei da hora. Entendeu? A gente não pode ficar utilizando muito o turbo dele, que senão ele passa direto das paradas. Então, eu vou seguir essa mesma linha aí com a Moby Dick. Entendeu? Porque ela tem a boca pra baixo. E a gente não pode se perder nesse bagulho aqui, cara. Deixa eu ver aqui uma parada aqui. Vamos ver aqui no mapa aqui. Pá... Tem esse bagulhinho aqui. Vamos aqui nessa paradinha aqui? Vamos nessa paradinha aqui. Beleza, show de bola. Vamos voltar pra cá. Beleza. Isso aí, garoto. Isso aí. Esse meu mascote aí, cara, faz muito barulho. Um barulho muito chato, malandro. Vamos por cima, galera. Vamos por cima. Isso aí, ó. Não dá. Agora, cara, o mar já ficou de sangue, né, malandro? O mar ficou vermelho. O mar ficou vermelho. Cara, esses peixinhos aqui são os piores do jogo, mané. Eu odeio eles, cara. Eu odeio eles. Mas tá maneiro. Vambora aí, ó. Show de bola. Pega tudo que tem direito. Beleza. Um minuto já de gameplayzinho aqui, ó. Vambora. Vamos voar aqui, galera. Vamos ver se a gente consegue pegar o aviãozinho aqui, ó. Pegamos, destruímos o helicóptero. Isso aí foi top demais. Beleza. Ah, aqui nós já pegamos, né, galera. Já pegamos essa parada aqui, já. Acho que não renovou ainda. Ó, o caixote aqui nós já pegamos também. Beleza. Show de bola. Vambora, galera, vambora. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui, ó. Passar pro lado de lá. Isso aí, vamos passar pro lado de lá, sapecar geral. Nosso intuito é deixar ele 100%, galera, 100% aí, ó. Beleza, show de bola. Deixa nos comentários quem já tem aquele último lá, boladão, cara, esqueci o nome dele, malandro. Godzilla. Quem já tem o Godzilla aí, deixa nos comentários aí. E deixa nos comentários também qual é o último que vocês têm, beleza? Não precisa ser o Godzilla não. Deixa nos comentários aí pra gente poder ver aí, que tem muita gente já avançada no jogo, né, cara? Eu tô pegando esqueminha aqui, galera. Tô pegando esqueminha aqui. Daqui a pouco eu chego em vocês, hein, galera. Daqui a pouco eu tô aí com todos desbloqueados, tudo no full. Igual eu tô no World, né? Que eu não jogava esse, né? Eu só jogava o outro, cara. Jogava o World, né? Pode ver que eu tenho a minha série aqui, tem 50 vídeos só desse daqui. Do World eu tenho 130, 140, negócio assim. Pegamos um radinho ali, ó. Beleza, já destruímos o barco dos chineses. Vambora aí, ó. Show, moleque. Passamos por cima da barada ali, ó. Já deu aquele mergulho mortal. Pegou um tubarãozete ali. Beleza, show de bola. Vambora, vamos passar pro outro lado, né? Vamos passar pro outro lado, que a gente aqui é bolado mesmo. Já pega. Não fode do tubarão, parceiro. Aí, ó, viu? Como é que quando te utiliza o tubo, passa direto? Vai ser direto do mergulhador ali, beleza, show de bola. Sobe aí, ó. Às vezes dá uma travada, galera, que eu tô jogando no controle do Xbox, entendeu? No emulador do PC, no controle do Xbox. Ah, moleque, aí quase, caraca, passar pro lado de lá tá tenso, mano. Pega ele aí, esse garoto. O devorador, malandro, o devorador. Beleza, beleza, beleza. Uma caixinha aqui, ó, presentinho, né? Presentinho é sempre bom, galera. Febre de ouro aqui, ó. Pega aí uma vitrolinha, beleza, show de bola. É, rapaziada. Vamos pro lugar errado aqui, mas tá maneiro. Aí, tá agarrado na cauda do papaizão, né? Deixa eu ver aqui onde, que a gente tá no final do mapa, galera. A gente tá no final do mapa. Aqui, rapaziada, do caranguejo. Deixa aqui nos comentários qual o macete pra matar o caranguejo aí, que eu não lembro, galera. Eu não lembro qual o macete. Beleza? Deixa nos comentários aí. Valeu? Que aí eu vou trazer em vídeo aí matando ele, tá? Pega aí, ó, show de bola.
Bora aqui por baixo, né? Ih, aqui eu não curto essa área não, galera. Não curto essa área não, porque a gente pega fogo aqui e já viu, né? Vambora aqui, tá maneiro. Ah, vou te pegar, seu puto. Já tô morrendo de fome, galera. Tô morrendo. Cara, ah, tem a subida aqui, galera. Tem a subida aqui, ó. Pega ele, caralho, já morri, mano. É gravar e é morrer, galera. É gravar e morrer. É impressionante. Offline não dá esse RBO, cara. Offline não dá esse RBO, mas tá maneiro. Beleza. A gente tem que sempre ficar no alto aqui do mar, né, cara? Que é onde tem as comidas, as paradas todinha aí, ó, galera, ó. Beleza, show de bola. Destruir o aviãozinho, né? Que a gente aqui é brabo, né, cara? A gente aqui é brabo. Esses aviãozinhos ficam perturbando a gente aí. Gritando o tempo todo, mano. Atirando de... Ó, pegamos ali, beleza, show de bola. Vambora, beleza. Isso aí, garoto, isso aí, ó. Ah, moleque, toma. Moleque, tomou-lhe uma caldada violenta, mano. Tomou-lhe uma caldada violenta, beleza, show de bola. Vamos passar pra lá, galera, ó. Isso aí, ó, rapaziada. Caraca, moleque. Olha a altura que nós fomos. O cara já tá morrendo, cara. Que isso? Porra. Pega geral, pega geral. Pega geral aqui. Beleza, tá ouvindo o barulho aí, galera? Bagulho doido esse. Ah, é aquele aviãozinho ali, rapaz. Ele vem aqui, ele fica dando rasante. Ah, seu otário. Eu te destruí, malandro. Ainda ganhei uma geminha ali, a geminha que eu gastei. Eu te destruí você, hein. Beleza, show de bola, pega aí, ó. Vambora, vambora, tuba, vambora. Pega tudo que tem direito aí. Isso aí, garoto. É, até com as febres de ouro eu não tô conseguindo me sair bem nas febres de ouro, né? Vamos ver. Vamos passar direto pro lado de lá. Pela terra, pegando todo mundo aqui, ó. Matando geral, malandro. Boa, garoto. Boa. Peguei, ó, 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 ó. Caraca, já fui direto ali, ó. Tamo destruindo geral aqui, malandro. Que é isso, hein? Beleza. Pega aí, ó. Boa, garoto. Destruímos outro barquinho aqui, ó. Caraca, que tubarãozão boladão. Peguei ele, galera. Vamos aqui pra baixo aqui, galera. Vamos aqui pra baixo aqui. Que aqui tem sempre um... Cara, travou, cara. Não acredito nisso, cara. Caraca, moleque. Beleza, beleza. Pegamos aqui. Tá maneiro. Não tivemos muito sucesso aqui, pensei que eu pensei... Ó, pegamos outro tubarãozão boladão aqui, ó. Pegamos, ó, outra febre de ouro, galera. Outra febre de ouro aí, ó. Aí sim, cara, aí sim. Nem na febre de ouro esses peixinhos deixam a gente em paz, hein. Vambora. Pega aí, ó. Vamos ver aqui, galera. Vamos ver aqui, ó, ó. Vamos pro lado de lá, cara. Beleza, pegamos uma caixinha aqui, ó. Show de bola. Eu já era pelas febres de ouro que eu tive aqui... Eu já era pra estar com mais ponto, mas eu fui mal aqui na parada aqui. Vamos lá, pega geral aqui, ó. Ah, destruí outro, mano, destruí outro. Já vou descer na febre de ouro, galera, já vou descer na febre de ouro aqui, ó. Beleza, show, show de bola. É aqui, galera, aqui que tem uns bagulho, tem uns peixes boladão aqui, galera. Ah, peguei lá, ó, peguei ele. Peguei o senhor Boca. Caraca, que é isso aqui, galera? Mete o pé, toma. Tem um monte aqui, malandro. Tem um monte de bicho aqui, vocês viram isso? Ah, vou ficar aqui nessa área aqui. Eu quero a mega febre de ouro aqui, cara. Quero a febre de ouro aqui. Beleza, show. Vambora aqui, ó. Vamos aqui por cima aqui, ó. Vamos ver, cara. Eu já vou descer direto, galera. Já vou descer direto aqui, ó. Beleza, show. Show de bola. Pega aí, ó. Vambora. Ó. Ah, destrói ele. Destruímos, já descemos como? Igual a flecha, pega aí, ó. Ai, ele tá acertando a gente. Boa, caraca, malandro, cadê a febre de ouro? Cara, o que atirou na gente aqui, galera? Ah, não, morre não, tuba, morre não. Sobe, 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 sobe. Beleza, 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 beleza. Pega esses peixinhos aqui, ó. Febre de ouro, desce direto. Vambora, desce direto que eu quero pegar eles. Quero pegar eles aqui, ó. Peguei um grandão aqui que eu não sei nem qual é, galera. Não sei nem qual é aqui. Peguei um puta aqui. Ih!
Eu não sei qual é aquele ali, malandro. Eu não sei o nome dele. Se vocês conseguirem identificar, diz aí no vídeo. Caraca, moleque. Peguei outra aqui. Caraca, quanta febre de ouro, malandro. É muita febre de ouro, cara. É muita febre de ouro aqui. Vambora aqui, vamos por cima, galera. Vamos por cima aqui, ó. Show. Ó, pega aí, ó. Beleza, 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 beleza. Não consegui muita coisa aqui, ó. Mas tá maneiro. Rapaziada, o vídeo tá top, galera. O vídeo tá top. Pega ele aí, ó. Caraca, salvou, malandro. Eu ia morrer, malandro. Que é isso? Pega geral. Pega geral aí, ó. Pega essa raia. Pega a raia aí, ó. Boladona aí, ó. Beleza, explode esse barco aqui, ó. O avião. O avião não desiste, né, cara? Aquele avião ali é carne de pescoço, né? Beleza. Ah, moleque. Pega geral, pega geral. Vai, vai, vai. Ah, peguei outra geminha aqui, hein, galera. 136 gemas aqui. Cadê ele? Boa, seu puto. Vai perturbar outro, malandro. Vai perturbar outro. Porque aqui a gente é carne de pescoço, mano. Aqui a gente é carne de pescoço mesmo. Vambora aqui, ó. Cara, tem que passar pro outro lado, galera. Tem que passar pro outro lado lá. Caraca, olha isso, malandro. De novo, malandro. Ele é o cão chupando manga, cara. Ele é o cão chupando manga. É isso aí, rapaziada. Vamos ver aqui, ó. Quero ver se estamos no nível máximo. Ó, caraca, malandro, desbloqueamos 250k de ouro para comprar o seu Bocar, galera. Olha isso aqui, ó. Eu só tenho 242, cara. Eu acho que foi esse aqui que eu peguei, galera. A Mob Dick, nível 1. Ou foi esse? Não, foi esse aqui que eu matei, galera. Foi esse aqui que eu matei. E aqui tá o carne de pescoço que me matou. É, rapaziada. Vamos botar aqui, evoluir aqui. Show de bola, então. É isso daí que eu tenho pra falar pra vocês. Valeu, espero que tenham gostado do vídeo aí. Tamo junto, galera. Abração. Fui.